Tamo no ar? Olha aí! Olá! Começando aqui mais um podcast. Comigo hoje, Serjão Space XXL. Começando com a coquinha gelada. Quem não gosta, né? Boa noite a vocês de casa. Na verdade, hoje com um aparato técnico, não digamos que falar que de casa não faz o menor sentido, né? A pessoa acompanha de qualquer lugar hoje o podcast e o podcast e as lives que a gente vem fazendo aqui toda quinta-feira. Gente, eu fiz uma confusão, peguei o óculos da minha esposa. Sou eu, Serjão XXL, começando o podcast e hoje é Spacecast, né? Porque o tema é espaço e adjacências, né? Ufologia, também vamos passar por esses temas. E eu tenho aqui grandes especialistas na área. Tenho também um grande cosmonauta português com a gente no link. Ele que está numa estação lunar. E a gente também tem aí o patrocínio da Play Fortuna. Play Fortuna, que inclusive você pode usar esse cupom PODTRASH. Usando esse cupom, você ganha rodadas grátis. Veja bem, com saques de até 100 reais na Play Fortuna. E olha aí, tá tocando teu telefone aí. Meus alunos. Esse já. Número geralmente é cobrança de cartão de crédito. Não são meus alunos que estão me vendo já nessa... Mas, portaria, gente, né? Vamos começando aqui o PODTRASH. Nessa quinta-feira, como de praxe, comigo hoje, Serjão, com o tema espaço e adjacências, nessa que eu chamo de UFOTALKS, né? E com a presença dessas grandes sumidades, eu quero chamar primeiramente aqui, ele que vem sempre aqui, a me contrapor, né? Mauro Science, ele que é cientista, doutorado, mestrado, foderado. Tudo isso mais um pouco. Da Unip, não é isso? Isso mesmo. Boa noite. Obrigado pelo convite mais uma vez. E volto a dizer, estarei aqui sempre para lhe contrapor essas ideias malucas que você vem apresentando para o seu público. Essa audiência maravilhosa que é o PODTRASH. Eu que sou um pouco mais antigo, não acompanho, não conheço muito desse grupo, Hermes e Renato. Porém, meus alunos me viram aqui da minha primeira passagem. Fizeram altos elogios e ficaram lisonjeados com a minha participação aqui. E falaram que esse tal de Hermes Renato aí é uma galera sagaz, como dizem os jovens, né? Sagaz, são sagazes. Então, por isso, aceitei o convite de vir aqui de novo debater sobre esses assuntos e essas baboseiras que vocês vão querer jogar aqui pra audiência de vocês. Olha, você, muito obrigado, boa noite. Você quer me contrapor, mas temos que usar o método científico para que isso ocorra. Não adianta vir com bravata... Lá vem. Com... grosseria, né? Porque isso acaba não ajudando, não enriquece, Serjão, o discurso científico. Serjão, nós temos 5 minutos de live. Tu já vai querer começar a bater de frente comigo? Eu vou embora dessa porra daqui a pouco, já, sabe? Eu vou embora logo. Eu não quero bater de frente com você. Eu quero mais uma vez, por favor, aqui, ó. Vocês estão vendo aqui desse lado, aqui. Aqui vocês estão vendo o QR Code para fazer ali o Pix, né? E ter o comentário lido aqui nessa live. Você também pode fazer perguntas pertinentes, né? Ligadas ao universo de cosmologia, astronomia, espaço, ufologia. Quero perguntas. Desculpa, muito chocolate que eu comi na Páscoa. Quero perguntas hoje. Gente, vamos começando aqui, falar um pouco hoje aqui na nossa live também com o nosso querido convidado, um astronauta, o primeiro brasileiro a ir para o espaço sideral numa viagem tripulada pela equipe espacial de Bangladesh, né? O brasileiro Capial Pontes,
Não é isso, Capial? Fala um pouquinho com a gente. Meu Deus do céu. É, Marco Capial Pontes, né? Que é o meu nome. É o nome todo, né? Que é o nome completo. Conta um pouco aí, Marcos. Fala um pouquinho aí, um pouquinho de você. Conta um pouco da tua história. Bom, eu falei um pouco, né? Ele foi o primeiro brasileiro a ir pro espaço. Primeiro brasileiro a pisar na Lua. Ó, eu sou o primeiro brasileiro. Primeiro brasileiro que já entrou dentro da NASA. Tá? Entrou dentro da NASA? Entrou dentro da NASA. Entrei lá. Meu Deus do céu. Sabe a recepção da NASA ali? Onde tem a recepção da NASA? Entrei naquela parte da recepção. Depois entrei na sala que tem depois ali. Que eu assisti uns slides ali que tava rolando. Posso? Por favor. É uma palestra muito legal. Vocês deviam estar lá para vocês verem. Onde é que fica a NASA, meu amigão? Onde é que fica a NASA? A NASA é nos Estados Unidos da América. Em que estado dos Estados Unidos da América? Ah, o estado exatamente eu não sei, né? Ah, porque entendi. Eu não lembro que eu viajei muito essa vez, visitei muitos estados. Merda. Entendeu? Aí você vê já que... Tu pegou um sujeito aqui já. Pô, mas tu também é implicante, hein, Mauro? O cara tá se apresentando, Mauro. Sérgio, vocês vão querer botar a goela abaixo da audiência de vocês aqui. Um sujeito que vocês pegaram ali desse restaurante de forninho de Minas, fogo a lenha de Minas. Eu vou dizer mais. Deus. Eu sou o primeiro astronauta que já andou no foguete. Primeiro. Ah, tu andou no foguete na casa do Brasil, que já andou no foguete. Gente, o foguete da NASA também andei uma vez. E não, isso é verdade. O Capial Pontes, ele foi o primeiro brasileiro a ir para o espaço, né? Com essa expedição, né? Da agência espacial bangladeshiana, né? Sim. E um sucesso, né? Porque foi nessa expedição que, inclusive, você teve as primeiras evidências, né? Comprobatórias de que tinha um cachaçoduto na Lua, né? Foi nessa expedição que nós descobrimos, né? Nós estacionamos a nave na Lua. Estacionou a nave bem direitinho assim. Aí nós começamos, tinha um dos astronautas lá que ele levou uma picareta, né? Começou a bater. Tu não pode dar muito spoiler não, que a gente vai querer contar um pouco mais sobre isso tudo. Não pode nem contar mais um pouco. Pode, conta mais um pouco. Aí foi batendo assim, né? Picaretou assim. Aí de repente começou a vazar um líquido assim, né? O líquido era transparente, a gente achou que fosse água, né? Sei. Mas aí o gosto não era de água, não. O gosto parecia da purinha mesmo. E você é um grande conhecedor também, porque além de ser um astronauta, foi também um alambiqueiro, né? Que trabalhou em grandes cachaçarias, como a 51 e Pioca. Olha que coincidência. Não, eu adoro cachaça. Eu sou mineiro, né? Eu gosto de um queijo, gosto de cachaça. Mineiro adora cachaça e queijo. As duas coisas que o mineiro mais gosta. Torresmo. Torresmo, então, nem se fala. Giló. Adoro giló. Bife de fígado. Adoro bife de fígado picadinho com cebola. Melhor coisa. Chicória. Chicória, adoro. E um soco na cara, tu não gosta também, não? De vez em quando? Não, porque... Assim? Porque porra, meu amigo, que papo... Eu não tô fazendo nada com o senhor, se você não falar desse jeito. É que eu já vim aqui, eu já cheguei estressado. Eu dei aula o dia inteiro hoje, entendeu? Porra, tu me vem com um papo de cachaça na Lua? Ah, meu amigo, pelo amor de Deus, Sérgio, pelo amor de Deus. Mas isso que eu tô falando não é na minha cabeça, não, tá? Isso é coisa se comprovar cientificamente. O Sérgio tá até perguntando, não é à toa, não, porque ele leu em algum lugar. Porra, mas... O Sérgio, você acha que ele tá fazendo o que aqui nesse negócio? Amigo, isso aqui é coisa de lunático. Olha o papo que o Sérgio... O cara é terraladeirista. Ele veio com umas teorias absurdas pra cima de mim. Uns papo furado do caralho. Ué, e agora me vem você, eu vou um falar mineirinho. Coisa, com isso. Deixa eu acabar de falar, meu amigo. Porque assim, eu vim nessa porra aqui, minha contra-vontade. Minha mulher que falou comigo, vai lá, tenta explicar pra que as cabeça dura, tenta mostrar o seu ponto de vista teórico. Você estudou, tu é um cara letrado, tu é um cara que fez mestrado. E porra, tu tem que ir lá mostrar pra essa galera que... Mas você fez mestrado, doutorado em quê? Eu sou um cientista político. Mas o que tem a ver isso? Porque a ciência política, ela envolve um universo gigantesco, um universo diferente do que vocês passeiam, entendeu? Você tá meio nervoso. Aqui, ó. É porque eu fico desgraçado na minha cabeça. Posso falar só um negócio pra vocês aqui, deixar claro um negócio aqui pra vocês? Eu tô só apresentando vocês. Eu não gosto de briga. Eu não gosto de briga. Entendeu? E você é convidado desse programa. Quando eu vou na casa dos outros, eu não falo alto.
Não fico fazendo, abro o geladeiro dos outros. Então, você tá aqui no lugar, você é convidado, você tem que respeitar. Eu tô respeitando, mas assim, é um absurdo eu ter que aceitar, calma, respeitar uma coisa, calma, agora aceitar um tipo Mauro, de... Calma, Mauro, calma. Calma zoando, que eu nem apresentei o meu texto. Eu não gostei do tom que ele falou. Não gostei. Calma também, calma, Capial Pontes. Vamos aí apresentar o nosso próximo convidado. A gente vai falar um pouco mais sobre as expedições ao Cachaçoduto Lunar, né? Que é uma coisa aqui que ele não terminou de falar, o Capial Pontes, que foi uma descoberta dessa equipe, né? Da Agência Espacial Bangladeshiana, e que foi nessa expedição, inclusive encabeçada por Capial Pontes. E depois ele capitaneou junto com esse nosso próximo convidado, que está, inclusive, se eu não me engano, numa base lunar. Agora, direto de uma base lunar. Não tem como. Como não tem como? Não tem como, como é que você... Mas como não tem como? Como é que vocês têm uma conexão via internet? Agora, que horas são? Nós estamos ao vivo para todo o Brasil. Olha aqui, agora pro mundo 20h21. Olha aí, você vai me falar que você tem uma conexão às 8 horas e 21 minutos de uma quinta-feira com uma base no espaço? É isso. Base espacial. Eu estou aqui com ele. Ele que também é cosmonauta, astronauta, o primeiro português a pisar na Lua. Inclusive, ele foi a outros planetas, Júpiter, Vênus e Saturno. Não tem como. Como não tem como? Não tem como. São planetas inacessíveis. Você precisa aplicar o método científico para me contrapor. Não adianta você vir falar, porque a gente tem comprovação de foto, vídeo, dele deslizando naquele anel lá. E digo mais ainda. Aí lá vem. Essa vozinha. Esse negócio da cachaça na Lua, eu trouxe até aqui uma provinha para vocês provarem. Vocês me falam se é cachaça ou se não é que tava lá, tá? Isso aí, tu trouxe, foi da tua terrinha aqui, aí. Tu é um mineirinho safado, rapaz. Tu me trouxe essa cachaça aí, vai falar que trouxe da Lua? Um pouquinho pra cada um provar. Como é que você me comprova que isso veio da Lua? É coisa de cachaça, vai, é diferente. Peraí, gente. Boa cachaça. Eu quero falar com ele, com um astronauta, cosmonauta, português, José João e Maria. Muito obrigado, João e Maria. Eu agradeço pelo convite, pois estou bastante carente aqui. E o que eu não daria para ter esta briguinha pessoalmente, já que estou há quase 3 anos aqui sozinho, nessa estação lunar. Estive nesses países mesmo e sim, o que este gajo está a dizer aí, sim, a cachaça. Não. Pois eu tive a oportunidade de prová-lo. E inclusive posso dizer-te que se estou aqui hoje tem a ver com esta pinga lunar que chamamos também. Por conta da pinga lunar, eu acabei sendo deixado aqui. Por conta da literalidade da língua portuguesa também, o outro capitão da missão me perguntou, vamos, estamos indo para a Terra. Falei, só um minuto que eu preciso ali tomar um pouquinho de pinga. Ele, vai cagar. E eu fui cagar. E me deixaram aqui. Porque acharam, eu acho que entendi que era literalmente, que era para ir cagar. Só que era só uma... Tem esse problema, né? A literalidade, né? E numa expedição, essa foi a primeira expedição para a Lua, né? Para tentar extrair, né, desse cachaçoduto na Lua em 2008. Foi em 2008, o cachaçoduto lunar teve a primeira perfuração, né? Isso sim, comprovado. Teve pré-pinga, uma... né? Que tem um pré-sal, é o pré-pinga. Sim. Que fizeram a primeira escavação. Mas lá foi na um Lua. Foi um grande fracasso. Não, como você pode dizer isso? Foi ainda no primeiro mandato do governo do presidente Lula, né? Do Lula, sim. Do Lula. Essa espaçonave ele foi... Ele é um grande entusiasta desse projeto, dessa expedição, por exato, motivos óbvios, né? Exato. Ele provou essa cachaça e ficou maravilhado. E foi um fracasso. Foi um fracasso essa primeira expedição. Foi um fracasso. E temos imagens aí, eu acho que vamos poder rodar umas imagens? Vamos daqui a pouco, porque hoje é uma live especial, a gente terá uma conversa aqui muito abrangente. Mas deixa eu só fazer um parênteses sobre esse português aí. Essa porra é Vitor Pereira, o que foi treinador do Flamengo lá, passou pelo Corinthians, pelo Flamengo, e agora tá disfarçado aí falando que é o Vitor Pereira da cosmologia. É o Vitor Pereira, isso aí tá disfarçado, Vitor Pereira. Olha aí.
Não, não. Olha, olha o sotaque, olha a voz. Eu, inclusive, posso dizer-te que talvez não saibam, mas fui modelo comercial. Tive bastante sucesso em Lisboa por 3 ou 4 anos. Porra, é Jorge Jesus, então. Não tem nada que ver. É Jorge Jesus, então. Jamais, muito bonito para Jorge Jesus. Dono de padaria também, fui por um tempo. Apesar de ser clichê, é a realidade. E a minha beleza se perdeu um pouco por essa solidão aqui do espacial. E muita cachaça, né? Tem alimentado basicamente cachaça. Deixa eu fazer posso fazer uma pergunta para ele? Pelo amor de Deus. Fazer uma pergunta para ele? Não, isso aqui não é um programa da Xuxa, não, de entrevista, fazer pergunta. Licença, cara. Negócio, o cara tá com um chapéu de marinheiro. Como é que é astronauta com chapéu de marinheiro, meu amigo? O senhor tem mestrado, não tem educação, né? Ah, mas porra, mas pra puta que te pariu, tem educação com um bando de ignorante falando um monte de groselha. Calma, gente, calma, calma. Agora que tá falando aqui, sou eu. Que fudeu lá pra lá, porra. Eu falei, eu fui na Lua e nós fomos na Lua, todo mundo foi na Lua, mas ninguém viu você. Você tá mais ou menos por onde na Lua? Que lugar, mais ou menos? Que região? Estou ali mais ou menos à direita daquela cratera. A cratera onde tinha o McDonald's. À direita. Entendi. Eu não tenho nem palavra pra... Pelo amor de Deus, eu só tô aqui. Antonieta, deixa eu mandar um beijo aqui pra minha esposa, que fez questão de que eu viesse aqui hoje. Vou repetir. Antonieta, estou aqui por você, mas assim, é um papo furado danado esse tal desse podcast. E eu vou ter que gastar e suar, gastar saliva aqui pra poder esclarecer um pouco pra essa audiência de vocês aí, do público do Hermes e Renato, porque é tanta conversa fora, é tanto papo furado, que eu vou te falar. Então você não acredita no cachaçoduto que existe na Lua? Claro que não, isso é uma puta baboseira. Gente, eu vou explicar um pouquinho do que é esse projeto. Pelo amor de Deus. Que é o projeto Expedição Lua Cachaçoduto, tá? Hoje é uma live especial que a gente tem aqui. É sobre esse projeto espacial brasileiro financiado por personalidades e empresas tão antagônicas como Luciano Huck, Rede Globo, Velho da Van, um projeto controverso, né? Que tem total apoio do presidente Lula. Dois dos responsáveis por essa expedição estão aqui, Capial e o nosso querido amigo português, João e Maria. Então a gente tem aqui, gente da maior qualidade, entendeu? Gente que conhece não só da cosmologia, do conhecimento da ciência espacial, né? De ufologia. Você tem do cosmos? Peraí, cara. Não entende. Peraí. E o Capial Pontes é um conhecedor também de pinga. Então se ele foi lá e conheceu esse cachaçoduto e comprovou que essa pinga realmente... Ele já foi alambiqueiro na 51, Velho Barreiro, Pitu, Tatuzinho e Pioca, enfim. O cara é fera na pinga. Levaram ele para ajudar a achar, invasar e fazer esse cachaçoduto que vem direto da Lua para Brasília e vai se espalhar de Minas Gerais, Rio de Janeiro, São Paulo. Serjão, imagina isso chegando aos portos do Brasil e podendo exportar esse que é um dos, vamos dizer, dos insumos mais importantes do Brasil. Eu vou dizer, eu tive a ideia de fazer queijo também lá. Não, se Deus quiser, na e próxima. E sem contar que a fórmula dessa cachaça tem nióbio, né? Nióbio e ouro. Não. Gente, é uma coisa fantástica. A gente desperdiçar esse manancial riquíssimo. Serjão, primeiro... É uma ignorância, gente. Não existe, não tem comprovação nenhuma de que existe ouro na Lua. Para começo de conversa, não existe comprovação científica de que há ouro na Lua. Segundo, como é que você vai me fazer uma espécie de cachaçoduto, né? Dutos... Que saem da Lua direto para onde? Para a Terra? Aqui, sim, onde nós estamos? Tipo, para que local que vai esses dutos aí? Esses dutos vêm do espaço, ficam passando... Canos! Atrapalhando o território. Atrapalhando o território aéreo para as aeronaves voarem, baterem e causarem um acidente horrível. Isso não existe, não tem como. Como é que vai ser isso? Como vai ser uma coisa dessa? Sim. Explica para mim, Capial. Fala para mim, Capial. Olha, fala alguma coisa, pra porra. Para isso que tem radar, entendeu? Onde tem cano, o avião não vai passar, o avião vai contornar. O cano é um cano só, gente, mais ou menos de 8 polegadas, 8 a 10 polegadas, entendeu?
Tu sabe quanto são 8 ou 10 polegadas, Capel? É mais ou menos assim, 8 a 10 polegadas. O suficiente para entrar na sua bunda um cano desse daí, que dessa não, polegada é, aí. É isso, tá, deixa eu baixar o nível desse Sérgio. Essa conversa científica. Mas porque assim, isso é um desperdício, cara. Me dá até fome nervosa. É só a forma como eu tenho de tentar explicar para sua audiência a baboseira, a baboseira que ele falou, que o avião vai bater no cano. O avião tem radar, irmão. Não tô falando só do avião. Até o carro para estacionar começa a apitar lá, ele acha que o avião vai chegar. Drones. O pessoal não é bobo, não, rapaz. Drones não, podem causar um acidente. Quando o avião bate em pombo, bate em pipa. Olha aí, Sérgio falando alguma coisa que presta aqui. Mais em cano de ferro. O radar pega, gente. Será? Ah, pega, cano, pega. Pega aqui pega no meu cano aqui o radar, isso sim, que rapaz. Isso, porra, gente. Que papo furado. Ô, Sérgio, me desculpa, mas é que eu saí lá de Varginha pra vir aqui, cara, pra falar, conversar com vocês assim. Pô, e eu que saí, eu tinha aula pra dar agora pro turno da noite e vim aqui de novo fazer um papelão nessa porra desse podcast. Pô, então tem um suco maracujá pra esse garoto. Porra, aí, da outra vez era um negócio que eu tive que explicar aqui pra um cara que também não tá... Agora esse bocoió aqui desse mineiro que ele vai fazer... Toma um suquinho toma uma maracujinazinha, toma. Você tá muito nervoso. Vou comer um amendoim. Tá cheio de amendoim, o mesmo amendoim. Pode comer aqui. Quer uma coquinha gelada? Não, eu não tomo refrigerante mais. Eu parei com refrigerante, essas porra. Eu vou até te provar essa cachaça. Eu gostaria de dizer que este gajo aí... Ah, como se chama este gajo? Sainz? Mauro Sainz, sim. Chico Mauro Sainz. Mauro Sainz. Isso. Estás um pouco nervoso e a reclamar de barriga cheia, pois tem aí... Na sua casa, Antonieta, da sua mulher? Sim. Com a sua cona, a vagina, a pachacha, a pachareca. Tu me respeita, rapaz. Tu respeita, tu me respeita, que eu vou até aí e te arrebento na porrada. Tu vai até a lua. Eu vou até. Não tá na lua, porra nenhuma. Isso aí é português, tá aqui na porra do outro lado aqui, rapaz. Baboseira. Não, ele tá numa estação lunar. Uma estação lunar brasileira. E vamos falar um pouco mais sobre isso também, tá? Porque a gente está aqui para um papo científico. Portanto, ô Mauro, não adianta você vir de lero-lero, você tem que aplicar o método científico, não adianta vir na gritaria que isso não vai resolver. Inclusive, temos um vídeo aí. É isso, eu queria mostrar esse vídeo aí que é exatamente do que eu falei um pouquinho há um tempinho atrás aqui. É um vídeo que comprova que essa expedição foi um fracasso ainda lá em 2008, no primeiro mandato do presidente Lula. Uma expedição tentou fazer um absurdo, é isso que vocês estão falando, e foi um fracasso. Foi um fracasso. E você agora quer vir me falar em pleno 2023 que vai na Lua e acha cachaçoduto, que tem cachaça, que vai botar duto descendo. Pelo amor de Deus. Mas as coisas evoluíram muito de lá pra cá, rapaz. Você precisa prestar atenção, rapaz. Só tu que não evoluiu. Vamos ver esse vídeo aí? Vamos ver esse vídeo. Parece que é de um filme. Quem retrata o filme é um filme maravilhoso. 2008, a Odisseia Brazuca. Foi nomeado Odisseia Brazuca. Opa, mas que surpresa. Estamos levando 1.500 sanduíches de atum para o espaço. É bastante comida. Sim, para beber, encomendamos 150 garrafas de Sprite Zero para mim. Senhor, sua bagagem. Obrigado. Mas me diz uma coisa, alemão. Sprite Zero só para você? Ah, pode tirar. Pode tirar. Aí, ó. Oh. Até negócio de coisa contando aí, entendeu? Fizeram até propaganda lá, né? Escolhemos, acho que um vídeo inadequado, né? Pegaram os bastidores, a gente tava tão... Conferiu, né? Tá na hora do nosso lanche, conferir lá. O conteúdo. Enfim, é um filme que retrata aí esse período lá na Lua. Momento de fracasso, vamos dizer assim. Então, assim, pra gente ir computando aqui... 1-0 para mim e para Mauro. 1-0 para o Maurão aqui. Um tremendo fracasso essa expedição Odisseia Brazuca em 2008, tá bom? Então... Mas 1-0 por quê? Eu não entendo o que você está falando. Porque eu vou provar para vocês hoje aqui, por A mais B, que vocês são falastrões. Vocês são fanfarrões. Calma, Mauro. Vocês são fanfarrões. A cachaça está aqui, ó. É 1-0 para mim. É interessante para uma pessoa que está ouvindo o nosso podcast ficar ouvindo a coisa gritada. Não, tudo bem. Desculpa, eu peço um pouco de... Tenho paciência comigo, eu tô passando um momento difícil aí. Meu médico até pediu pra acertar minha medicação, mas tudo bem. Mas puta que pariu, é canto a baboseira que eu fico desgraçado na minha cabeça. Desculpa. Vou me recompor aqui. João e Maria, o que que você acha dessa expedição aí? A expedição à Lua?
para esse cachaçoduto, você que está aí já desde 2008. Me conta uma coisa, você desde essa época aí que você nunca mais comeu ninguém? Não, desde então venho sonhando em voltar à terra e comer uma bacalhoada. E poderia ser literalmente, não literalmente de Portugal, literalmente talvez do Brasil, comer, seria enfiar meu pênis na chana, na pachacha ou na rata de uma mulher, mas se fosse um bacalhau também que eu pudesse enfiar meu pênis em um bacalhau, também ficaria bastante satisfeito pela cremosidade que do bacalhau. Isso? Que sempre me deixou. Você já fez isso? Colocou o pênis no bacalhau? Muitas vezes, bastante gostoso. Deixas ele na geladeira de molho por 3 dias. Porque senão o sal arde um pouco a cabeça da piroca, né? Oh, aí, ó. E vocês reclamando do tom da minha voz que eu falo aqui, o meu descontrole. Olha o papo de querer fazer sexo com o bacalhau. Desculpa. O bacalhau, pra começo de conversa, o bacalhau, quem já viu a famosa história, a cabeça do bacalhau? Você já viu a cabeça do bacalhau? Nunca vi. Você sabe o que é o bacalhau? O bacalhau não é um peixe, não existe um bacalhau. O bacalhau é a forma como o peixe é salgado, ele via, por isso o nome bacalhau, entendeu? Nossa, parabéns, hein, não, Mauro? Não tem peixe bacalhau, não existe. Eu vou pescar um bacalhau. Não, é uma espécie de peixe que eles fazem o processo e ele vira o bacalhau. É aquela coisa que fala, né? Bacalhau é a cabeça do meu pau. Quando alguém fala, é isso aí. Mais. Não tem nada a ver, pode continuar. Não tem nada a ver, mas é isso. É isso. E aí vem com esses papos de comer o nível bacalhau. Do nosso papo tá muito... Você me desculpa, Sérgio. Você me desculpa. Que é isso? Mas é como eu já isso falei. Isso aqui era pra ser aplicado o método científico o tempo inteiro. Eu pedi isso pra vocês. É um protocolo pra vir aqui que nesse ele, podcast. Que ele fica falando esse papo, não tem nada a ver. É que eu sou uma enciclopédia. Então, por cada assunto que você passear aí, eu vou ter uma explicação, alguma coisa pra poder passar pro seu público. Uma coisa coerente. Porque o que eu sou é sou coerente. Diferente de vocês aqui. Vocês dois e esse lunático desse português que tá aí lá, na casa do caralho. Bom, tudo bem. Eu acho uma bobagem o jeito que você tá falando aí, porque o senhor não sabe tanto das coisas. A expedição pra Lua foi uma expedição você que super sabe. Difícil. Você que sabe, então. Entendeu? Eu que estudei 10 anos de faculdade, fiz mestrado. Ó, deixa eu falar. A equipe de Bangladesh, tá? É uma equipe. Onde fica Bangladesh? Na Índia, todo mundo sabe. O pior de tudo... Foi a gente ter que comer comida indiana todo dia que eles fizeram lá na nave. E meu amigo, eu tinha caganeira todo dia, porque o negócio era violento. Vamos, não tem muita higiene tá, lá pra fazer tudo comida, bem. Não. Com qual mão você comia a comida? Eu comia com a esquerda, por quê? E você limpava a bunda com qual? Com papel higiênico. Não. Com a direita. Bom, gente, vamos elevar o papo aqui um pouquinho. Eu quero chamar agora, aproveitar aqui e chamar o nosso patrocinador. Sim. Vamos... falar de Play Fortuna. Play Fortuna, que é esse cassino online maravilhoso. Esse lugar que, assim, como já dissemos aqui algumas vezes, no Play Fortuna não é para se fazer renda extra, não é para isso. Lá você pode brincar, né? O jogo é uma coisa lúdica. Você tem ali a oportunidade de se divertir, quem sabe levantar uma bufunfa. Mas é mais para se divertir. Eu, particularmente, chego meus sábados, eu gosto de pegar umas redondas, né? Comer uma pizza e ficar ali jogando. Brincando um pouquinho, né, cara? Tem vários jogos de slot, né? Que eu gosto bastante. Eu gosto bastante de jogar bingo também, né? Então, bingo é a coisa que eu mais gosto. Mineiro gosta de bingo, adoro não gosta? Adoro bingo. Minha avó, então, adora bingo. Todo mundo gosta. Tem um bingo ao vivo. Ah, ao vivo? Lá na Play Fortuna. É sério. Pela internet. Pela internet. Eu até fiquei pensando se tivesse um bingo da amizade lá, mas seria outra história. Será que pega lá na Lua? Dá pra jogar lá? Se porque lá... Não sei. Pior. Deixa eu falar um pouquinho sobre a Play Fortuna, o que tá rolando agora nesse mês, tá? Tá rolando um concurso de prêmios que você, usando o cupom PODTRASH, já de cara vai ganhar rodadas extras no cassino. Olha aí que legal, hein? Vai. Usando o cupom PODTRASH, tá? E ali você vai fazer um passo a passo ali na sua inscrição, né? Obviamente, primeira coisa a fazer é inscrição. Você coloca lá o PODTRASH como cupom lá de desconto e vai ganhar essas rodadas extras. E assim você vai poder participar. A joga de graça com esse cupom aí.
joga de graça, não. Não é bem assim, não. Tá bom? O que, que foi que tu tá explica, rindo? Explica pra mim. Quero deixa saber. Eu te fazer uma coisa. Explica agora pra mim, tá cara. Alguma coisa coerente acontecendo aqui. É, a Play Fortuna, inclusive, vai dar essas rodadas extras pra você que usar esse cupom. E esse cupom, pra você que usar, você vai participar desse concurso de prêmios que, inclusive, na semana passada, teve o ganhador. O ganhador foi Ian Henrique. Ian Henrique. Ele ganhou, deixa eu ver aqui, acho que foi fone JBL, foi... Belo kit. Um kit maravilhoso, teve camisa do Hermes e Renato também, né? Enfim, na semana que vem tem um novo kit, e é esse kit aqui, ó. Olha o que, que tem dentro. Tem camisa Hermes e Renato também, que vai ser enviada. Tem camisa da Play Fortuna, tá? Tem bonezinho, tem o fone JBL... E tem o que mais? A garrafinha térmica e camisa Hermes e Renato também. Para você que usar o cupom e fizer o passo a passo do sorteio. Tá combinado? Já entendeu aí? Não entendeu? Então vai no arroba da Play Fortuna, tá? No Instagram tem o passo a passo para você participar desse concurso de prêmios. Certo? Sempre lembrando usar o cupom PODTRASH. Galera que segue aqui o Hermes e Renato, vai lá dar uma moral, use esse cupom, se inscreve, porque é um parceiro aqui que a gente quer bastante que permaneça aqui conosco, que são gente fina pra caramba, e eu adoro um cassininho. E lembrando, não é renda extra, é diversão que pode, talvez, trazer um capilé. Certo, meus amigos? Gosta semana, de um joguinho? Gosto, inclusive, na semana que eu vim aqui... O patrocinador, gente, só para lembrar aqui, a Play Fortuna não é um patrocinador desses que a gente costuma aqui, o pessoal do Hermes Renato, fazer fake. Vocês podem ir no arroba Play Fortuna agora no Instagram e já fazer isso para concorrer. Quer perder uma camiseta? Você pode, inclusive... É, tem os modelos das camisetas Hermes e Renato que vão chegar na sua casa junto com esse kit, tá bom? Ó, fone JBL, olha esse fone aqui, só pra vocês se ligarem. Olha aqui, ó, coisa boa, tá? E a Play Fortuna tem esse cassino que eu curto muito. E a gente tava falando aqui que você gosta de um joguinho? Eu gosto, inclusive o dia que eu vim aqui na minha última participação, eu ganhei e fui fazer um cadastrozinho lá. Ganhei na brincadeira, jogando lá nos joguinhos lá, que minha molecada lá em casa me ensinou a jogar. Ganhei uma moedinha. E aí já aproveitei meu final de semana, já com a patroa, a gente saiu pra dar uma curtidinha também. Na Play Fortuna. É, lembrando que você não vai usar o seu dinheiro que tá guardado na caderneta de poupança. Você vai usar aquele que você ia gastar pra tomar uma cervejinha, você vai lá. Tá certo? Esse QR Code que tá aqui é o quê? Fala comigo, Terras! Para a página da Play Fortuna. Esse é o QR Code que manda para a página da Play Fortuna no Instagram para você ver aí que é coisa firme, coisa quente. Play Fortuna, cupom de desconto, PODTRASH. Vamos continuar aqui a nossa live. Lembrando mais uma vez, parabéns aí, Ian Henrique, o vencedor da semana passada. Você pode ser o próximo, tá bom? Vamos trazer ele aí, se ele é de São Paulo, traz ele aqui, pô. Será que dá? Não dá? Não dá, né? Deixa eu ver aqui, estão me ligando. Tem que ser um filho da puta, desculpa o termo. Deve ser o mesmo que tá me ligando também aqui. Voltando aqui, e tem pergunta aí no chat, Terras? Bastante pergunta, tem bastante pergunta. Quer jogar umas aqui? Tu tá na voz de Deus também? Você tá saindo pra todo mundo que tá ouvindo o PODTRASH? Sim, pra todo mundo agora. Ah, que legal. Terras, fala comigo aí, tem alguma pergunta aí legal aí da galera? Tem coisas aí que a galera quer saber aí? Tem bastante pergunta aqui, galera que sempre aparece. Ah, Netão da Cachixola, acertei? Netão apareceu também. Ah, grande, que né? Legal. A gente tem uma figura especial no chat, o Sergião do Space Today tá com a gente. Você tá brincando? Tá adorando, diz que quer participar. Poxa vida, seria um grande prazer tê-lo aqui, inclusive,
Porque eu sei que ele é um grande admirador do meu trabalho, sabe que eu, por muitas vezes, desmascarei charlatões desse universo da cosmologia, da ufologia, e usando sempre o método científico que você não usa. Então, eu aproveito que ele está na audiência, venha junto, venha os dois, que eu quero já derrubar os dois. Os dois eu vou derrubar numa ideia só. Ô, traz ele aqui. Sabe nada. Traz o SpaceX, traz o, ele aqui. O SpaceX, inclusive, o Serjão que é meu xará. Ele também tá fazendo um projetinho de emagrecimento, né? Eu tô fazendo com Cariado, ele tá fazendo com Cariane. Sim. A gente tem essas coisas, ele me copia um pouco. Inclusive, eu tô vencendo ele na perda de peso, né? Não parece, mas se você tá falando... Nossa. Então que traga os dois, que venham os dois. Venham os dois aqui. Fazer esse desafio pra ver quem perdeu mais peso? Eu prometi pra minha esposa que seria a última vez que eu participaria desse programa de vocês, desse projeto. Que vocês tanto me enchem o saco pra vir aqui. Mas se ele vier, eu faço questão de vir aqui pra poder desmascarar ele pro público de vocês. Mauro, sai se esse Pedro de Lara da... Ninguém é Pedro de Lara, o quê, rapaz? Aqui é... Pedro aqui... de Lara da... Aqui a gente não da tem... Ciência. Da ciência brasileira. Aqui é teoria, aqui é na teoria. Na teoria. Vamos lá, na prática, gente. Vamos na prática aqui. A gente mostra como é que é. Essa semana um caso muito estranho ocorreu, ligado à ufologia. Tivemos aí o caso... chocante, temos imagens aí do ET da Piroquinha, olha aí, o ET de Piroquinha do México. Nossa. Que é, Mauro? Puta que pariu, Mauro, me desculpa o termo, mas vai pra casa do caralho também? Vocês me mostram uma imagem, isso aí, sem brincadeira, parece aqueles bonecos de massinha que você encontra por aí nas lojinhas infantis, sabe? As pessoas, vocês têm que entender uma coisa. A grande mídia, eles apresentam essas aquilo coisas. Aquilo está fossilizado. Que fossilizado? Com certeza. Tá a minha pica que não sobe mais, meu amigo. Porra. Aquilo ali, cara. Aquilo ali dá para ver a textura. Você vê. Aquilo ali é marzipan, é massinha. São coisas... Marzipan? É, as coisas que você olha e você... Você fala que aquilo é um... É o quê? Aquilo ali é uma montagem que eles apresentam. Aquilo, tem alguém apalpando aquele objeto. Sei meu lá que amigo, porra que aquilo vocês chamam. Possivelmente é de uma geração antiga. Porque você de quer? Extraterrestres. Porque você quer? Porque ele tem características bem típicas de um Atlante. De um pequeno Atlante. Atlante? É. Que são os seres oriundos de Atlântida. Viviam lá embaixo d'água. Embaixo d'água? Isso aqui não é Avatar, não, meu amigo. Um papo furado danado que vocês vêm. Embaixo... Era uma das maiores civilizações e você não tem conhecimento disso, não sabe. As maiores civilizações foram os maias. Os maias, sim. Que foram maias? Nossa. O quê? Junto deles, o Zé Maia, o Sérgio Maia, todos esses maias. Ai, gente, são todos os... Posso falar um negócio? Olha, vai você. Não. Pera lá, pera lá, eu preciso terminar de falar aqui então sobre fala, essa questão. Fala aí, logo. Sabe, porque vamos dizer que isso aqui é o meu, é o meu programa. Hoje sou eu que estou conduzindo. É. Tá? Até me você, desculpa, até me desculpa, mas. E você vem aqui defender uma tese que, inclusive, vem falar que aquilo não é um objeto fossilizado, não é um ser fossilizado, não que é. Eu garanto que são. Isso é comprovado, foi feito um estudo que eles descartam, assim como os degregados no período da colonização, que os portugueses pegavam os caras que cometiam crimes nas naus e nas caravelas durante as expedições, eles largavam no litoral do Brasil e deixavam aquele cidadão para lá. Esse alienígena, por ter a piroca diminuta, do tamanho praticamente desse amendoim aqui, ele não poderia se reproduzir. Você e eles dizer? Largavam num país, num planeta de provação, que é o planeta Terra, para que tentasse se reproduzir aqui com qualquer outro ser daqui. Não tem como, Serjão, não tem como. Uma teoria furada que você está inventando agora aqui para a sua audiência. E a sua teoria é o quê, então? Você você falou isso comigo aqui nos bastidores, que é um bolo aquilo? Você está usando do artifício que você tem um amendoim na mão para você passar um exemplo ridículo. Agora eu vou te falar com um embasamento. Eu tenho imagens. Eu tenho imagens, vamos rodar daqui a pouco. Aquilo ali é um molde de um bolo, festa de aniversário infantil. As crianças, hoje em dia, são fãs de ET,
Lembra o filme ET que tinha da quando a gente era criança? Tem imagem aí, tem imagem. Nós temos imagem, temos imagem. Aquilo ali é do Carlos Baker, do Boulos, lá dos Boulos. Por favor, produção, pode rodar pra mim. Olha aí. Olha aí. Olha lá. Recheado ainda, cabecinha recheada. Olha lá, de ameixa, chocolate, doce de leite. Entendeu? Parecendo gostoso, hein? Aí que eu falo. Eu mato a cobra e mostro o pau. Entendeu? Aqui. Para de bater aí, porra. Porque eu fico puto, porra. Vocês querendo me mostrar, de botar a goela abaixo um assunto de que é ET, de que é um fóssil, é a puta que te pariu. E não é, porra. É um bolo. Calma, rapaz. Fica calmo. Os imbecil que ficam na fila lá em Nova York, New Jersey, lá na casa do caralho pra comer esse bolo aí do Carlos Baker lá da puta que pariu. E aí fica aí. Agora essa audiência vai me trazer. Isso gera assunto na internet. Isso gera assunto. Esse bolo parece estar muito gostoso. Massa molhadinha, né? Molhadinha, tem um recheio. Tem água na boa. Tá bem. Vai, água na boca. Suculinha. Você quer um pouquinho de amendoim? Ah, não, não quero. Agora mais. Come, dá uma mordida bem na rola onde tem ali que você vai gostar mais ainda. É mais recheado ainda. O senhor é muito sem educação. Pra encher sua boca. Eu ia falar que nesse caso, eu até concordo com o senhor. Por quê? Porque aquele ET ali não tá parecendo ET de verdade. Tá parecendo mais um, sei lá. Sabe, já ouviu aquela lenda do caboclinho d'água? Aquele bichinho que... Que vira. Papo furado. Vira canoa no rio? Sim! Papo furado. Sim, os caboclos d'água! Tá parecendo mais um caboclinho d'água, tá? Que é uma das coisas que parece um pouco, tá? Mas tem também. Parece um pouco também. Pode ser um bicho preguiça, assim, na minha opinião. Um bicho preguiça também é muito parecido, tá? Tem também um menino lá de Minas que canta pra caramba, que é igualzinho esse ET aí. Mas tem uma turma no interior do Brasil que tem uma cabecinha bem parecida com aquela que. Por exemplo, facilmente poderia levar um boné para fazer a compra do mês. Meu Deus do céu. Então, cabeçudinho igual aquele... Igualzinho, que é garoto, que é garoto. Pode ser um menino fossilizado. Tem vídeo do garoto aí ou não? Tem, assim? Tem. É teu vizinho, né? Meu vizinho. Aproveita e cola aí. You're beautiful. Ah, não. You're beautiful, it's you. Ah, teu vizinho. Legal. Bem parecidinho mesmo. Aí. Olha que merda que vocês estão mostrando aí. Um vídeo que viralizou na internet, você vem me dizer que é esse fóssil. Muito desse o microfone ETzinho. Dele, por enquanto ele acerta aqui. Obrigado. Deus lhe pague. Ficou ótimo o seu microfone. Gente, vamos seguindo aqui. José Maria. José, João e Maria. Pra você, o que que... Esse caso do ET mexicano te suscita aí como o que seja? Oh, primeiramente, todo este papo de pênis, rolas, me deu até vontade de... Acho que até hoje, normalmente eu prefiro as ratas, né, as vaginas. Mas como falam tanto de pênis, eu até chuparia um pênis na seca que estou aqui, buscando um pouco de sexo. É muito triste a minha situação. Do Neida, o que tenho a dizer? Sim, do Neida. Não, vocês estavam a falar de pênis. Então pensei. Deu água na boca. Deu água na boca. Bolo com pênis, tudo isso na boca. Tudo tá na comprovado boca. Que é Vitor Pereira, pô. Tá comprovado. Eu ouvi sair deste tipo de assunto somente que algumas pessoas em Portugal costumamos dizer que ficam mongoloides de tanto comer queijo. Isso é provado cientificamente. Os maiores mongolóides do mundo foram pessoas que se entupiram o queijo. Então, e o queijo afeta diretamente a memória também. Isso eu concordo. Pode dizer isso. Isso eu concordo. Porque as pessoas que comem queijo têm esse déficit mental. Aí, o que tem que fazer para reverter isso? Comer peixe. Porque peixe reverte esse problema. Então, meu Deus do céu, onde... Peixe, coma peixe. Você onde? Quer ser uma pessoa inteligente, você quer uma pessoa sagaz, coma peixe. Aí que entra o negócio do bacalhau, né? Que entra o bacalhau, mas é comer comida, comer o peixe. Não o que ele tá falando de fazer sexo com o bacalhau, entendeu? Aí já é outra coisa. Aí é outra coisa. Porque, então, se você quiser, você pode comer o bacalhau seguir, também. Vamos seguir, gente. Vamos seguir, vamos levar o nível científico do nosso bate-papo aqui. Com o tema 3, o relatório dos OVNIs da NASA e o governo americano, né, que soltou aí essa semana uma série de documentos, né, e arquivos que deixaram a comunidade científica com o cabelo do cu de pé, né? E tem aí um papo rolando sobre uma questão dos reptilianos, né?
E que eles estão infiltrados mesmo já dentro da nossa sociedade. E uma coisa, um horror. José João e Maria, você tem uma teoria aí, né? Bem interessante, né? Parece que a Agência Espacial Portuguesa fez um estudo antes até da NASA e do governo americano, do Pentágono. Você pode contar um pouco para a gente? Sim, exatamente. Já era sabido pela Agência Espacial Portuguesa que existem espécies reptilianas juntamente a nós. Eles são bastante manipuladores, também gostam bastante de queijo e fazem com que muitas pessoas comam queijo. São responsáveis por diversas indústrias, incluindo a Lacoste, que é onde temos aquele jacaré réptil diretamente conectado com a cultura reptiliana. Inclusive foi descoberto que este pequeno chip da Lacoste, este pequeno símbolo da Lacoste, contém um chip onde você é diretamente monitorado pelos reptilianos, que sabem tudo da sua vida, com quem transes. Agora acabei falando de transar, lembrei que adoraria cheirar uma rata, uma cona, rapidamente, somente neste momento, até mesmo uma rola, acertar a minha cara com uma rola. Mas voltando ao tema, os reptilianos são bastante manipuladores. E temos até mesmo um exemplo, que foi claro para mim, de uma reptiliana das mais terríveis manipuladoras, sexualizada, que é a Luísa Sonza. A tona nesta semana, se tiver. Ela é tu tá brincando que a Luísa claro, Sonza é reptiliana? Olha aí o que vocês estão falando. Sim, gente, isso é um corte. Olha o que vocês estão falando. Presidente, Luísa Sonza é presidente da Associação Reptiliana de Portugal Mundial. A associação em Portugal, mas é mundial, dos reptilianos. Brasileiros? Luísa Sonza é presidente. Não, não, reptilianos mundiais, mas a associação em Portugal. Tem imagem disso aí? Tem imagem disso aí? Temos, com certeza temos. Ok, porque ela tá. Ela desmanchou com o Chico, né? E ela escreveu esse texto. Olha, o choro sem lágrima, né? Por que não deixar lágrimas o texto? Lágrimas de crocodilo. Por que não deixar o texto dela? Tem palavras ali que vai desmascarar tudo isso aí. Sabe o que vocês estão querendo dizer? Esse papo de reptiliano, essas coisas aí. É daquele filme Homens de Preto, MIB, aquela coisa toda que tinha aquelas coisas extraterrestres disfarçadas de baratonas, besourões, essas coisas todas. Vocês são lunáticos. Vocês estão me trazendo um assunto. Vocês estão me trazendo assuntos que cinematográficos. Tem reptiliano, sim. Cinematográficos. Vocês são infantiloides. Esse papo aí é infantil pra mim. Isso aí é filme. Não, querendo os gajos da Faculdade de Medicina, com aquelas lindas rolas que eu chuparia facilmente neste momento. O que é esse cara? Que de muito, eles também provavelmente são reptilianos pela sexualidade e pela forma manipulatória que se portavam. Com lindas pela rolas forma, que ridícula que comportaram, né? Tem imagem disso aí? É ridículo. Punhetaço, que absurdo, gente. Mas tem que enfiar a porrada nesses filhos de uma puta. Ah, agora você falou, porra. Não, pelo amor de Deus, não. Sinceramente, é um nível de babaquice, escrotidão. Agora eu vou falar aqui, sinceramente. Aonde estamos chegando? É só justificando o ser humano ser reptiliano. Isso tem ligação, então, com os reptilianos, é isso? É, pelo que... Essa tipo de atitude, hein? Como? A maior parte dos estudantes de medicina são reptilianos, pois eles têm a possibilidade de instalar o chip da Lacoste no teu peito diretamente, se não conseguem instalar através das camisas de Lacoste. Então, todos os estudantes de medicina geralmente são reptilianos. Normal. Já está sabido, cientificamente provado. Em Portugal já sabemos isso. Eu não sabia disso. Eu tenho várias camisas dessa Lacoste que minhas filhas me dão de presente de Natal. Eu sempre ganho e uso minhas camisas. Eu não tenho porra de chip nenhum instalado, meu amigo. Porra, como é que você vem com uma teoriazinha dessa furada? Pelo amor de Deus, cara. Vocês querem... Repito, a audiência de vocês, do grupo Hermes Renato, é uma audiência inteligente. Então eu acredito que eles vão levar tudo isso aqui numa brincadeira. Não é possível as pessoas acreditarem numa teoria absurda dessa que vocês estão me trazendo? Tem muita gente, sim, que é reptiliana. Você não está por dentro das coisas que acontecem, entendeu? Um deles, inclusive, é aquele tal de Bolsonaro, que ele tomou uma facada na barriga, no bucho, e não morreu.
Você já viu a barriga? Foi mentira essa facada? Não teve facada nenhuma. Não, e ele falou, né? Que lembra que ele falou que viraria jacaré? Falou que viraria jacaré. Então, a barriga do jacaré é dura pra caramba. Só a barriga do jacaré. Você já tentou dar uma facada na barriga do jacaré pra você ver? É que ele tava com a barriga cheia de bosta aquele dia e não aconteceu nada. Eu tentei, eu dei uma facada na barriga do jacaré lá em Minas. Sabe o que aconteceu? Quebrou a faca. Eu tive que voltar em casa e pegar uma machadinha. Aplicou o método científico, queria, né? Queria matar o jacaré de qualquer jeito, porque o jacaré tava invadindo, tava comendo minhas galinhas todas. E aí tu fez essa comparação do bucho. Que absurdo, uma comparação absurda. Pra tentar mais uma vez, mais uma vez. Eu acredito até que o seu Lula também deve ser repetido. Lula! Porque, pô, pra beber cachaça daquele jeito e aguentar, assim, tem que ter estômago de jacaré, de crocodilo. Faz sentido. A cuca também, do sítio do Pica-Pau Amarelo, também tá aí, né? Isso que vocês estão querendo dizer, né? Tá debochando de nós. É isso que vocês estão querendo dizer. Você tá debochando de nós. Aquele outro jacarezinho também do desenho lá do Pica-Pau também, tem um jacaré também. É disso que vocês estão querendo dizer. Vocês estão querendo trazer tudo isso pra essa audiência de vocês aí, que é inteligente e leva pro lado. Pelo amor de Deus, peraí, vamos pro chat. É uma esculhambação tremenda. Não. Vamos pro chat. Eu gostaria de dizer mais uma coisa, por favor. Fala. Geralmente os reptilianos se apresentam da forma bem reptiliana. Tu vês que esta gaja aí, a Luísa Sons, ela tem uma cara levemente de reptil. Não, é notável. E outro exemplo claríssimo de um reptiliano sexualizado que manipulou milhares de pessoas é o jacaré, Liu Chan. Um grande reptiliano, dos mais famosos. É, meu amigo, é isso que eu tô falando, entendeu? E também, vai falar também que aquele outro menininho tinha o jacarezinho também lá, que era uma criança lá nos anos 90, e também, também faz parte desse grupo aí. Não. Esta criança não era reptiliana. Ele era apenas um precoce que sofreu por seu mau gosto e pela família, foi uma escolha bastante infeliz. Uma criança precoce sempre fica um pouco ridícula, não? Mas jacaré é o Justin. Vamos lá. Eu quero abrir o chat. Vamos aí abrir para as perguntas, né? Tem bastante pergunta aí, Terras? Tem, continua chegando. Então vamos abrir fazer um apanhadão das perguntas? Vamos lá, vamos atender a galera aí. João Pedro mandou R$10 e fala: excelentíssimo Sérgio, manda um abraço pro meu amigo Aramis, ele é um proeminente defensor da Terra Globo. Terra Globo? Somos terra-ladeiristas, tá? Somos um grupo de estudo avançado. Vamos primeiro mandar um abraço para o Aramis, né? Antes de tudo. Um abraço para o Aramis e dizer que eu sou um terra-ladeirista convicto. A terra é uma ladeira, está comprovado pelos estudos de Jean-Charles Dufoucault. O estudo que ele utilizou tentando colocar um ovo em pé comprovou que a terra é uma ladeira. E tá claro. Não. Tá claro. Não. Dá licença, a pergunta foi pra mim? Eu quero que dá venha. Dá licencinha? Vocês são amigos. Vamos brincar Sérgio, de cuida? Cuida Sérgio, da tua vida, que eu cuido da minha. Vocês ficam trazendo informações, fazer assim? Informações absurdas. Falar que a terra é uma ladeira. Próxima pergunta. Pelo amor de Deus. O Douglas mandou R$5 e fala: fala, Sérgio, se o planeta Terra fosse redondo, não deveria se chamar de Redondeta Terra? Faz sentido. Quem é que falou isso? O Douglas. Douglas, obrigado aí pela tua mensagem. Vamos fazer um estudo mais aprofundado durante a semana e te trazer uma resposta melhor, porque é um tema, você trouxe aí uma questão bem difícil de se responder, né? Exatamente. Assim como a Terra é redonda, vocês vão rodar e não vão achar informação nenhuma para trazer sobre esse nome que ele está querendo... batizar o nosso, a sua bolota azul, nosso planeta Terra. Absolutamente. Este gajo está absolutamente correto. Quem está correto? Plano. Se a Terra fosse redonda, seria redonda. Plano de planeta. Plano. Planeta. Está completamente correto este gajo. Se fosse redonda, seria redondeta, não planeta. Plano vem de plano. Sentido faz. A gente não pode dizer que não faz sentido. Mas precisa aplicar o método científico. Se não aplicar, não tem valor nenhum. E como é que não faz para aplicar? Não existe esse método científico. Eu não sei, porra! Não existe esse método científico que você está querendo empurrar goela abaixo da sua audiência. Não existe. Vamos lá, ó, próxima pergunta. Próxima aqui do Netão, manda R$54,90 e fala: Sérgio,
Na época que você trabalhava em Chernobyl, você foi pego bebendo refrigerante aquecido no reator, o que supostamente levou ao acidente. Você ainda bebe Chernobyl Cola? Eu bebi durante um tempo, quando eu trabalhei nos reatores de Chernobyl, fazendo limpeza com detergente, né? Porque era o que tirava toda a gosna. A gosna interna, né? Que causava todo aquele mal a Chernobyl. Lá descobri Chernobyl Cola, um refrigerante maravilhoso, que me trouxe um câncer no baço. E hoje eu não tenho baço. Mas que se foda, pra que serve o baço? Ele é como se fosse o acre do teu corpo. Então, enfim. Aí que você se engana. Continuo tomando uma coquinha gelada. Aí que você se engana. Que também o baço, dizem que... O baço produz uma enzima muito importante. E talvez essa enzima está fazendo falta na sua cuca pra você vir e trazer esses assuntos absurdos que você vem botando aqui pra sua audiência. Tá bom? Então... Vai pesquisar, vai fazer uma reposição desse hormônio. Refrigerante não faz mal, gente. Isso é fake news. Olha aí. Manda outra pergunta aí, por favor. Próximo aqui, ó. O Ivan mandou R$2 e fala, dá-lhe seus alienígenas. Valeu, Ivan. Dá-lhe a cabeça da minha rola, porra. Peraí, cara. Alienígenas são esses caras aí. Os caras pagaram uma granite aqui pra participar e você vem esculanchar. É pra vocês, não é pra mim. A grana é pra vocês, não pra mim, porra. Cientista, mas a educação passou longe dele. Que, por sinal, mais uma semana eu venho aqui em nome do Grupo Hermes e Renato, inclusive tomando à frente aqui a decisão, mesmo não sendo do grupo, sou apenas aqui um participante, vim aqui dizer que mais uma semana a gente vai... doar aqui as nossas doações do chat e do Pix para o nosso amigo Gil Brother, que ainda está numa situação difícil e demanda cuidados. Seu sobrinho veio lá fazendo todo o esforço para cuidar dele e a gente estima as suas melhoras o quanto antes. Esperamos vê-lo saudável e feliz e podendo aí se comunicar com seus fãs espalhados pelo Brasil e pelo mundo. Está no ar, está no mar, está nos nossos corações, Gil Brother! Melhora, Gil! Inclusive aqui o Levi mandou R$2 e deu um gritão de Huawei. Galera tá pedindo o Pix do Huawei também. Põe o Pix do Huawei aí também, gente. Pinga aí na tela aí o Pix do Huawei. A gente tem salvo aí? Tem sim. Joga aí, Terras. Joga aí embaixo. Obrigado, Terras. Bom, gente, pode fazer pergunta. A doação direta. A gente, na semana passada, já fez isso aqui. A gente vai também fazer a doação da semana passada e dessa semana aqui do nosso chat e do Pix. Pedir ajuda aí, nosso Iguana, aí para me ajudar e depois fazer esse envio aí para a galera lá. Vamos lá. Mais pergunta. Aqui, ó, o Zé Proença mandou R$100 e fala, boa noite, rapaziada. Muito obrigado pelo trabalho de vocês. Sou muito fã de vocês desde criança. Bom podcast para todos nós. Valeu. Qual o nome? Zé Proença. Zé Proença. Grande abraço, meu amigo. Valeu, meu camarada. Levi mandou mais R$2 e pediu para a galera deixar o like. Rude Rafael deixou R$2 e protesta aqui um fora Gabigol. Fora Gabigol, eu acho um pouco exagerado, não, o Mauro? Eu acho exagerado, inclusive estou esperançoso para domingo, assim como a nação rubro-negra, e vamos que vamos. Gabigol vai guardar, vai balançar a rede no domingo. Se não tivesse um compromisso de arrumassem um ingresso aí para ir na torcida do Flamengo, não posso, não posso mais estádio não, eu fico muito estressado, eu passo mal, não posso. Tu mas deve... se rolar, eu vou. Se rolar um ingresso, eu vou. Se desse pro teu roteirista lá, Adriano, ele iria, né? Aí ele vai. Esse topa qualquer parada pelo Mengão. Se tivesse um jogo bom, é no do Cruzeiro. Mas não tem, né? É freguês do Flamengo, né? Cruzeiro, freguês do Flamengo. Próxima pergunta. Aqui o Leandro mandou R$5 e pergunta. É verdade que o movimento dos planetas no espaço gera som de rock progressivo? Tem muito a ver, né? O rock progressivo com o espaço, né? Eu não sei, porque eu nunca ouvi, assisti nenhum show no espaço, né? Mas se eu tivesse assistido, poderia dizer
Que seria bom, mas eu não assisti. Eu acho que tem tudo a ver. Mais ou menos. Mas qual que é a pergunta? Eu não entendi muito bem. Se é verdade. Se o movimento dos planetas no espaço gera som de rock progressivo. Não gera som de rock progressivo, mas nos anos 70, muita gente ouviu rock progressivo olhando para o espaço, porque estava loucão de ácido. E eu vou dizer mais, muita gente ficou tão louco que acabou indo para o espaço. Não, nem voltou mais. É verdade, muitos se foram aí, né? Nessa brincadeira, né? Foi pro espaço, já era. É, Jimi Hendrix, Janis Joplin, Emerson, Lake and Palmer. Eu como um grande apreciador de... Mari Marineldi. Um grande apreciador de Pink Jack Floyd. Jack Bougainville. Gosto e muito todos de... esses outros grandes nomes. Gosto muito de Pink Floyd, sou um grande apreciador de Pink Floyd. Porra, Pink Floyd é chato pra caralho. Chato pra vocês que não entendem chato de música. Chato pra caralho. Pink Floyd é uma banda foda, muito, muito som, é muito som. Eu acho que as músicas deles são muito compridas. Assim, tu gosta de coisa comprida, não gosta? Eu gosto dessas coisas, entendeu? Eu gosto de ficar falando essas coisas. Pelo no amor programa. De Deus, próxima pergunta. Você é educação. Netão mandou 27,90 e pergunta para o nosso português: que estação é essa? Porque tem até uma lousa. Aí, ó. Tô falando. Se explica aí, português. Ah, como eu havia dito anteriormente, a estação se encontra ao lado do McDonald's da Lua. Esta lousa é a lousa que eu uso para desenhar meus sonhos sexuais, minhas masturbações, da forma que encontrei de me aliviar um pouco da minha questão sexual frustrada. Aqui podes ver também um lavatório, um banheiro, onde eu uso também para fazer o meu sexo no meio, diariamente. Só tem aqui um banheiro, uma lousa, McDonald's e um pouco de sonho de voltar à terra e comer bacalhau. Nada além disso. A solidão te deixou um verdadeiro punheteiro, né? Sim, são meus melhores amigos. Estão sempre comigo. Aí posso você contar vê. Com elas a qualquer momento. Você às vê. Vezes eu amarro a mão. Amarro a mão para ficar dormindo e não sentir que a minha própria mão... Quase perdi uma mão na brincadeira dessa. Para sentir que na punheta... Não precisa amarrar. Você sentar em cima dela. Primeiro pinta a unha de vermelho. Senta em cima dela, ela vai ficar dormente e você bate uma punheta com essa mão. Olha aí. Primeiro vai parecer que é uma mão feminina, né? Pela unha tá pintada. E ele, por causa da dormência também, né? Isso é uma punheta maravilhosa. Não que eu já tenha feito, mas um amigo meu fez e me contou que é muito boa. Fazer na banheira, então, dizem que é muito boa. Eu uso também os bolígrafos e as canetas para introduzir em meu ânus como forma de sexo anal e dar algum tipo de... A lousa ali quer dizer que é um lusitano, entendeu? Então, ele está querendo criar teorias de que ele está no espaço, mas, na verdade, está no fundo da casa dele ali, falando que está numa estação espacial da casa com o caralho, sei lá. Se estivesse, não estaria tão dormindo. É, eu não vi. Quando eu fui na Lua, infelizmente, eu não vi. Próxima pergunta, né? Próxima. Netão mandou mais R$54,90 e fala: Sérgio, de acordo com fontes secretas, você estaria por trás do programa nuclear brasileiro, que estaria fazendo bombas atômicas a partir de cachaça. Daí a importância do cachaçoduto na Lua? Sim, é verdade. Inclusive, a gente vem também armazenando em ogivas leite condensado e vem criando uma fermentação nuclear absurda, com uma potência muito maior do que a bomba de Hiroshima, Nagasaki. E a ideia é que a gente tenha uma autonomia do nosso exército com essa bomba. E sendo uma grande potência aqui na América do Sul, vem encabeçando isso, inclusive com muita felicidade. Instalamos no lugar do antigo Parque da Mônica, a gente fez lá agora uma ogiva e está funcionando maravilhosamente, vem caindo ali no Rio Tietê, mas tudo com muita limpeza. Certo. Levi mandou mais 5 e pergunta: Sérgio, o que acontece se der uma cagada em gravidade zero? Quem pode responder isso melhor é meu querido amigo português aí, José João,
tá aí no, na estação lunar? Aqui temos gravidade, como se pode ver. Se eu não tivesse gravidade, estaria flutuando. Temos uma gravidade um pouco mais baixa. O que se pode fazer com vocês sem gravidade? É, utilizar como... Primeiro, né, uma, se deixas as fezes endurecer bastante, elas viram uma espécie de rola que pode usar para chupar e matar algum tipo de vontade, como eu já acabei fazendo aqui muitas vezes. As fezes, no caso de molhos, também podem usar como um excelente hidratante facial. Ia perguntar isso. Se tiver com uma diarreia, como é que tu vai fazer? Como é que faz? Gravidade zero. Funciona também como um excelente hidratante facial, pois, especialmente a diarreia, ela tem um poder de elasticidade, que estica um pouco as peles e as luvas. Até mesmo passei um pouco, podes ver aqui. Minha pele está muito mais limitada. Mas tem uma técnica assim e ela é bem difundida, isso aí foi feito os vídeos, tem no YouTube, que é a técnica do saco. Eles entregam vários sacos, né, de supermercado, e a turma, quando vai fazer cocô, põe na bunda, amarra na frente pela alça, né, e faz cocô dentro do saco de supermercado. E aí isso joga no espaço, fica lá. Dá um nozinho e joga no espaço. Muito grande espaço, não pega nada. E fica flutuando lá, né? Que eu já vi vários. Às vezes bate na nave, suja o vidro. É, né? Falei. Tem que lavar o vidro da nave. Certo. Próxima pergunta. O autodidata mandou R$100 e fala: vocês são e sempre serão o melhor grupo de humor do Brasil. Valeu, autodidata! Também de grupo de humor, hein? Porra, esses caras falando esse tipo de coisa. É o melhor grupo de humor do Brasil, pelo amor porra, de Deus. Porra, ô Mauro, pelo caralho, de hein? Puta porra. Merda, também só vem aqui pra gorar, cara. Porra. Tem mais aí? Ó, o Thiago Prado mandou 20 e fala: o Mauro tá muito nervoso. Tem que pegar e se cuidar mais. Ah, vá pra merda você, rapaz. Vem cuidar aqui de mim, então. Porra. Qual o nome do cidadão? Ah, caralho, Mauro. Thiago Prado. Thiago Prado. Puta, ó, que o pariu. Alex tem uma pergunta pro professor e pro Sérgio. Vocês acreditam no Curupica, essa criatura sacana das matas brasileiras? Folclore brasileiro, folclore brasileiro. Assim como o Saci, como a mula sem cabeça, essas porra toda, folclore brasileiro. Coisa de livro, eu já pra criança, vi, contos. Eu já vi em Minas várias vezes o Curupica, tá? É que em alguns lugares o pessoal chama ele de o punheteiro, que é outro, acha que é outro bicho que é o punheteiro, mas não é, é o mesmo bicho. O Curupica é o mesmo bicho. Ele fica escondido na mata lá e assim, escuta aquele barulho de pele balangando, é ele. É ele que tá lá. Olha só. É. Exatamente, esse barulho. Você já viu, né? Você já viu. É, são as teorias que eu vou atrás, eu busco e desmascaro tudo isso aí. Aqui, ó, eles fazem barulho com a boca. Assim, ó. Não, eu já vi, gente. Pelo amor de Deus. Próxima pergunta. Lucas mandou R$5 e fala: Sérgio, Por qual razão o ET mexicano tem uma cloaca? O prazer é o mesmo? Não é uma cloaca. É um pequeno pênis. Eu já expliquei aqui. Eles são degregados. Degregados. Você não sabe nem falar. É a decoração do bolo. Aqui não é um bolo. Acabei de mostrar. É um bolo feito pelo Carlos Becker lá. O cara lá, aquele americano chatonildo que faz bolo. E é uma decoração. Enfeite. Ficção. Acorda pra vida, rapaziada. O que vocês estão falando? São extraterrestres. Porra. Expulsos das naves por conta do seu pênis diminuto. É, pequenos pênis não são capazes de reproduzir nesse tipo de espécie extraterrestre e eles soltam das naves assim, de forma bem pouco amorosa, né? Sabe o que eu acho, Sérgio? Falando sério, que eles foram achados lá no México, não foi? Foi. Eu acho, pode ser um daqueles caras que fica tentando passar do México para os Estados Unidos lá, passou numa cerca lá e cortou um pedaço do pinto. Bom, entendeu? Pode ter cortado. Foi um pedaço, foi cara, o pinto inteiro e sobrou uma pele. Tem a cara dele de mexicano, entendeu? Acho que ia falar que era um nacho, um taco, alguma coisa do gênero assim, mas porra, você vem com uma teoria mais absurda ainda, meu amigo. Porra, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Esse cara é sempre... Próxima pergunta. O Rogério mandou R$10 e pergunta: os aviões que bateram no World Trade Center, ouvi dizer que eles foram hologramas criados pela Disney. Procede?
Cara, existem muitas teorias, né, em cima do cinema americano produzir certos eventos da história mundial. O homem quando foi à Lua, muito foi falado de Stanley Kubrick ter sido utilizado como o cineasta responsável por produzir as imagens do homem na Lua. Agora, essa outra história aí, eu acho completamente possível. Possível? Possível. Está comprovado que um atentado terrorista aconteceu, está lá. Teve aí. Você tem comprovação científica disso? Eu estava de férias em Nova York no 11 de setembro. Eu estava lá. Eu estava lá. Por pouco eu não fui fazer a visita ao World Trade Center no momento. E aí, eu tenho comprovações, eu tenho imagens, eu tenho fitas, filmagens em VHS da minha câmera na época, eu estava de férias com a minha família. E assim, aconteceu, foi um absurdo, um ataque terrorista. Pessoal, vocês vão me falar que aquilo não existiu? Que é montagem? Não, eu não tô falando que não existiu, só tô falando que, poxa, é possível produzir isso. O cinema americano já fez coisas tão fantásticas. Claro que é possível. Titanic, Avatar. Matrix, você vê o filme se Matrix? Se fosse coisa da Disney, teria o Mickey, teria algum personagem da Disney. Aquele também com Kevin Costner, que se passa na água, aquele filme. Vários filmes sensacionais. E, enfim. Próximo. O Lixo Extraordinário mandou 20 e fala: queria perguntar para todos vocês, exceto para o negacionista, se é verdade que descobriram que tem bacalhau na Lua que nada no cachaçoduto. Quem que é o negacionista aqui? Quem tá querendo dizer que sou eu? Ninguém tem. Será que quem tá querendo dizer que sou eu? É. Se for eu, vai te a merda. Vai estudar, vai se informar, vai fazer um mestrado, sabe? Não, ele é cientista, The top science. Eu sou professor, fudido de grana. Mas eu sou, graças a Deus, eu tenho inteligência, sagacidade e informação. Eu não sou um ignorante igual a vocês que vem me chamar de negacionista. Enfim, vai te a merda. Olá, o Inteligentinho mandou 10 e fala: Sérgio, é verdade que o ET de Varginha foi morto pelo Mike Vietnã após ele derrubar sua nave com uma AK-47 pente longo? O ET de Varginha, existe essa história de que possa ter sido abatido por Mike Vietnã, mas a verdade é que ele está vivo até hoje, né? Ele tem um mercadinho lá em Varginha, né? Dono de um mercadinho? Nunca existiu. Fábula. Ah, cara, porra. Invenção. Vai tomar no cu, cara. Invenção. Eu já comprei, doce de leite com ele. Ah, já. Tu já. Ele tem um mercadinho lá em Varginha mesmo. E o Chapeuzinho Vermelho também, o Lobo Mau, tudo isso aí. Não acredito que você já foi em Varginha? O que eu vou fazer lá? Que fim de mundo? Não tem porra nenhuma. Só essas historinhas de ET aí. Rapaz, você é muito rabugento, rapaz. Povo de Varginha, detona com ele. Porra. Povo de Varginha, manda. Pode mandar que eu aguento. Pode mandar. Próxima pergunta, estamos terminando aqui. Nosso papo, graças a Deus, com a nossa audiência. Pô, cara, pega graças leve. Graças a Deus, não vejo a hora de ir embora. Seja essa porra. Leve, cara, tem uma vibe mais gostosa. E sabe? A próxima vez que eu vier, eu só venho com... Não vou te chamar mais aqui não, cara. Eu só venho com cachê. Próxima vez eu só venho com cachê. Se não me pagar meu cachê, eu não venho mais. Então cai fora daqui, cara. Porque eu sou um cara que as pessoas estão me mandando... Eu criei meu TikTok agora. Eu criei meu TikTok, já tô bombando nas redes. Meus alunos me elogiaram pra caralho minha participação aqui. E a partir de agora eu quero ser valorizado nessa porra. Se eu vier aqui, me pague o cachê, senão eu não venho. Cachê é pra você ficar brigando com os outros. Foi o seguinte, vai pra puta que pariu todo mundo, eu vou embora nessa porra. Vai embora daqui! Bate a merda todo vai mundo. Tarde, vai tarde, vai tarde. A audiência de vocês, me desculpe, mas eu não parto mais dessa porra, não. Vai pra puta que te pariu você, vai se fuder. Eu só quero avisar que eu vim de bermuda porque tá muito calor hoje. Agora perdi a paciência. Vai tomar no cu, vai se ferrar. Babaca. Vamos pras últimas 3 da noite, então? Seu babaca. Vai lá, por favor. Ó, o Alexandre mandou R$109,90 e pergunta: poxa, é verdade que Osama Bin Laden é, na verdade, Moraes Moreira, treinado pela CIA? Ai, caralho. É muito difícil lidar com essa audiência, viu? Fanfarrônica. Não há evidências, porém, a música de Moraes Moreira, pra mim, sempre foi uma bomba. Tirando com os Novos Baianos. Eu não sei nem o que falar. Eu gosto de música mineira. Gosto de quê? Milton Nascimento? Milton Nascimento, Skank. Ah, Skank é uma banda sensacional, né? É Jota Quest. Mandar até um abraço pro Rogério Frauzino aí. O Skank parece um... sei lá, um suco de melão, né? Um ralo. Eu não sei dizer, porque eu gosto de Skank bastante, viu? Então, mas um suco de melão eu ralo... Eu só acho que aquela sobrancelha ali do
Samuel Rosa é bem esquisito, a sobrancelha junta ali, parece mais um vampirinho, um negócio esquisito pra caramba. Mas eu gosto, o som é muito da hora. Bem pertinente teu comentário. É legal pra caramba. Tem mais. As últimas duas aqui, o Lucas Moreno mandou R$10,90 e pergunta: Sérgio, o que é um carpano segundo a ciência? Um carpano segundo a ciência, isso foi comprovado por, mais uma vez, Jean-Jacques Desfoucault. O carpano é um caralho enrolado num pano. A resumo seria isso. E por último aqui a gente tem o Wilson, que mandou R$5 e fala: boa noite, monstros da ciência. Tem algum evento terra ladeirista programado? Vai ser open bar? Então, na semana que vem teremos o evento terra ladeirista lá na Ladeira da Morte, ali em Perdizes. Vamos fazer um ladeiraço, sim. Vamos todos tomar sucos e líquidos na ladeira, que é uma delícia, né? O líquido... Para provar que o líquido vai ficar torto e que realmente... Exatamente. A gente faz vários experimentos. Tem parque na ladeira para criançada. Tem churrasco na ladeira. Tem feijoada na ladeira. Tem a ladeiraria da vila também, que vai estar lá expondo com... várias miniaturas da terra em formato de ladeira. Enfim, tem uma exposição de slides de ladeiras também, de vários lugares do Brasil. Muito legal. Muito legal, gente. É uma honra aí participar aí, ser dessa sociedade brasileira dos terraladeiristas. Ó, tem uma última aqui polêmica. O Zé Proença pergunta para o doutor Capial: a cachaça da lua é menor que a amarelinha mineira? E aí? Olha, se é melhor, aí depende do gosto, né? Aí se tiver um ET, por exemplo, ele vai tomar a daqui, talvez ele não goste tanto, vai achar diferente, mas a da lua ele gosta muito mais. E gosto cada um tem o seu, né? É, igual. Uns gostam mais de Phil Collins, outros vão gostar mais de Dire Straits. Exatamente, é igual o cu, né? Cada um tem um, né? Cada um tem o seu. Exatamente, e é com essa bela frase do nosso querido Capial Ponte, eu quero... terminar aqui mais um podcast. Mais uma vez, uma honra ter aqui a presença dessas grandes sumidades da ciência brasileira, também da ciência portuguesa, nossa nação mãe, né? Nossos amigos portugueses. Temos uma grande audiência em Portugal, Hermes e Renata em Portugal, aí sempre com comentários, a turma lá de Portugal. E na Lua, o nosso português... João Maria, suas considerações finais. Gostaria de agradecer a todos vocês. E se puderem me mandar aqui uma vagina, uma rata ou até mesmo uma pênis, eu posso servir, seria de grande utilidade. Tá bom. Não tem nada fálico aí para você? Não, as canetas que uso para introduzir no meu ano já estão cansadas. Está até preta, você pode ver aqui, ó. Isto já fica preto de tantas vezes que introduzi. Estas pequenas esferográficas são muito pequenas e não servem praticamente como um pênis, mais para mim. E a questão de vaginal é bastante difícil. E se achar um substituto para a vagina, a rata, não chama de rata, porque é da cona, a chanchita, chinchila e diversos outros nomes que eu posso pensar o dia inteiro, mas apenas assim é. Que fixação pelo sexo, né? Coitado, ele tá há muito tempo lá, né? Desde 2008. É, não, o cara fica maluco, né? O cara fica louco lá em cima, né? É isso. Louco, maluco, também é você que fica aqui 1h20 conosco, nos ouvindo, se tá no podcast, só ouvindo. Para você que tá no videocast aqui, nos assistindo, é sempre um prazer falar com vocês, nossa audiência... público do Hermes e Renato, esse grupo que tem 23 anos de história e muita água para passar debaixo dessa ponte, certo? Então, façam aqui as suas doações nos dois QR Codes que estão aqui, tá certo? Para ajudar nosso amigo Away. Um grande abraço ao Away, o seu sobrinho lá. Quero também mandar um grande abraço para a galera da Play Fortuna. Também podemos colocar agora no outro canto aqui ó. Aqui para a galera que não sabe ainda as regras do
nosso concurso de prêmios. Tá aqui? Pode entrar? Pode colocar um monte de QR Code agora aqui. Não vai fazer confusão, não. Dá ou não dá? Nossos parceiros da Play Fortuna, muito obrigado. Para aqueles que não se lembram, põe aqui no plano geral também, Play Fortuna com o cupom PODTRASH. Você ganha rodadas grátis e pode participar de um concurso de prêmios que está rolando toda semana aqui. Mas tem que se cadastrar. Tem que fazer um depósitozinho para destravar e aí sim começar a brincar. Ah, entendi. Entendeu? Entendi. Tem que começar a brincar. Tá bom, vou lá fazer, vou hoje mesmo. Tu gosta de jogar? Eu adoro jogar, adoro jogar. Eu jogo pra caramba, eu jogo e eu tenho sorte, hein? Tá certo. Fazer uma fezinha gostoso. Valeu, Play Fortuna e Pui! Tamo junto, galera! Terminando o podcast, um grande abraço a todos. Fiquem com Deus, não, porque eu sou ateu. Fiquem aí com a cabeça do meu pau.